Peraí, você é Valentina? É. Ou é Verena? Verena e Valentina. Quem é Verena? Seu cabelo tá cheio aqui. Ah, meu cabelo o quê? É cheio de óleo. Pega aí pra você ver. Se tá, é cheiro de óleo? É. É óleo de soja ou óleo de salada? Não pega na cabeça dela, não. Ah, não, não pode pegar na cabeça das crianças, não. Ah, tudo bem. É, todo mundo chega... É. É. Não, não é minha filha, não. Esse aqui você é quem? Não, ela é minha mãe. Ah, sua mãe é lá. Você é quem? Você é... Desculpa aí, viu? Você é Valentina? Verena. Você é Verena. Mas Verena, você é lindo. Sabia? Você é linda. É lindo ou lindo? Linda. É linda, com H, né? Deixa eu ver vocês duas. Junte vocês duas aqui na frente pro pessoal ver aí vocês duas. Aqui uma do lado da outra. Fica uma do lado da outra aí pra vocês verem. Gravando VT. Fazendo moquequinha de catado de queijo, Célio, de siri, de caranguejo com abóbora e quiabo. Anote no menu. Bem protegida ainda, é. Não tem a ganância do homem aqui nessa área.